Olá! Então, na nossa planilha de tubulões, nós consideramos sempre uma base redonda, certo? Porém, pode acontecer de, ao invés de você fazer isso, ser necessário fazer algo assim, certo? Ou seja, eu estou com um tubulão que o eixo dele fica a 1 metro da divisa. Então, eu não posso ter um tubulão que o diâmetro seja maior que 2 metros, certo? Então, para poder fazer isso, eu corto o tubulão no meio, tá? E faço um quadrado aqui, ou um retângulo, né? Para preencher essa área, certo? Então, o processo de cálculo, ele é rápido, né? Desse cálculo. Então, como seria feito? Bom, primeira coisa, nós colocamos aqui a falsa elipse, certo? Então, a falsa elipse, então. Se falsa elipse, no caso, ou seja, se houver uma falsa elipse, o diâmetro vai ser então. Vamos dizer que a parte do diâmetro dessa parte da falsa elipse não possa ser maior que 180 centímetros, ok? Então, a largura da falsa elipse, o nosso, que a gente pode chamar o nosso B, né, vai ser igual a área da base, certo? Menos o diâmetro ao quadrado vezes π dividido por 4, certo? E toda essa informação eu divido pelo nosso diâmetro, ok? E aqui então 247. Posso pegar isso aqui, dividir por 20, certo? E multiplicar por 20 depois de arredondar com zero casas, para dar um valor sempre múltiplo de 5, certo? Então, nesse caso, 260. Aqui, divido por 5, não por 20, certo? Então, por 5. Então, podemos fazer um tubulão de falsa elipse, onde o nosso D é 1,80, certo? E o nosso B é 2,50. Ou com um diâmetro de 2 metros, com mais uma largura de 1,95, beleza? O processo de cálculo é só esse, né? Só calcular uma área equivalente, certo? Então, basicamente é isso. Se for um diâmetro, se for redondo, 3 metros. Se eu quiser fazer uma falsa elipse, eu posso fazer menor. Só um cuidado, né? Que sempre deixar uma relação aqui, pelo menos, no mínimo 2 para 1, certo? Então, se aqui der no máximo 120, já complica. Não tem como fazer um tubulão tão largo assim, vai fazer uma coisa muito comprida, certo? Então, até 170, aqui 160, ainda seria possível. Mas que isso já começa a ficar complicado, tá? Uma relação de 2, 2,5 ali ainda é possível. Passou disso, começa a ser um tubulão muito comprido que pode falhar no outro sentido por qualquer momento acidental, certo? Mas por enquanto é isso, até.